nossa amiga Mayara Patrão está viajando, mas deixou o Moda e Beleza redondinho pra você. Eu tô curioso, Sofia. Você sabe que mulher não se aguenta, né? É verdade. Já deu uma olhadinha na matéria e tem dicas super bacanas com a especialista Simone Brito, indicando pra Mayara os melhores tratamentos à disposição do mercado. Pra ficar top? Pra ficar top, igual que nem no quadro. Geração Gazeta. Mas você tá curioso? Então curte aí. Moda e Beleza pra você na tela do Geração, hein? Aqui no Geração Gazeta, promessa feita é promessa cumprida. Há alguns dias nós estivemos aqui na clínica da doutora Simone Brito para conhecer a clínica e falar a respeito dos procedimentos que são realizados aqui. E hoje, conforme nós prometemos, nós estamos de volta para falar a respeito de uma revolução nos tratamentos estéticos. Boa noite, Simone, tudo bem? Boa noite, Mayara, tudo bem? Boa noite, Geração Gazeta. Bom, nós vamos hoje falar a respeito de um tratamento que tem causado uma verdadeira revolução na estética e a Simone vai explicar pra gente por quê. A criolipólise, né? Primeiramente, o nome, crio, frio, lipo, gordura, lise, quebra. Então, quebra da gordura pelo congelamento. Então, diferente dos demais tratamentos, não é? Sem desmerecê-los, mas eles só reduzem o tamanho das células de gordura. A criolipólise, ela provoca a completa destruição dessas células e aí o corpo elimina naturalmente, é isso mesmo? Isso. A criolipólise, ela vai causar a apoptose da célula de gordura. O que seria a apoptose? É a morte da célula de gordura programada, né? Ela vai eliminar... Vai matar a célula de gordura pela hipóxia, ou seja, né, não vai chegar oxigênio na célula de gordura e ela vai morrer. E o organismo vai liberar naturalmente, sem sobrecarregar o metabolismo, sem causar danos nenhum, né, só eliminando a gordurinha indesejada. Talvez seja por esse motivo que esse procedimento tem considerado a nova lipoaspiração, porque seria, o efeito seria o que mais se aproxima de uma lipo verdadeiramente, Simone? Isso. Hoje no mercado da estética, né, o aparelho que mais se aproxima ao resultado de uma lipoaspiração é a criolipólise. Porém, não tem agulha, não tem anestesia, não é invasivo, indolor. Certo, então dependendo da quantidade de gordura, uma sessão já é o suficiente. Isso, o ideal é para a pessoa que está no teu peso, certo? Com aquela gordurinha localizada. Aquela gordurinha chata que insiste. Que não sai com dieta, nem com atividade física, né? A criolipólise, ela vai tratar essa gordura localizada. Ela não serve para emagrecimento, né? Que fique bem claro. Gordura localizada. Certo, então essa gordura, além da região abdominal, em que outras áreas do corpo ela pode ser feita? Normalmente flancos, né, culote, às vezes infracostal, a parte nas mulheres abaixo do sutiã, aquela gordurinha chata. Aquela gordurinha muito chata. Dependendo da quantidade de gordura, braço, interno de coxa, né, aonde tiver gordura e aonde der para o bocal, né, para o vácuo, o aparelho sugar, a gente pode estar fazendo tranquilamente. Certo. Alguma contraindicação? De repente, pessoas que têm determinado tipo de problema não podem fazer esse procedimento, Simone? Normalmente, pessoas que têm alguma doença relacionada ao frio, como urticárias, né? Hérnia na região a ser tratada, gestantes e menores de 18 anos. Bom, e a criolipólise, aqui na clínica da doutora Simone, é associada a um procedimento que também vai ajudar, né, nesse processo todo para que a pele não fique flácida. Isso. Então, o resultado final dessa sessão de hoje, né, vai ser 3 meses. A criolipólise, ela, na região tratada, ela reduz até 30% da gordura localizada. Com a lipocavitação, a gente pode chegar até 40%. Simone, muito obrigada. Obrigada, boa noite. Obrigada pela presença de vocês. Né? A clínica Simone Brito está sempre de portas abertas. Muito obrigada, Simone. Agradecendo também a nossa modelo aqui, lindíssima, Juliana Velegas, que foi mamãe recentemente, mas já está com a barriguinha chapada, porque já fez também a criolipólise, não é, Juliana? Isso. A gente vai ficando por aqui, volta para o estúdio
com mais Geração Gazeta pra você. Continua curtindo as atrações do programa e sempre que tiver uma novidade, manda sua sugestão pra gente, @GeraçãoGazeta, que a gente vai fazer o possível pra levar essa novidade até você, tá bom? Um beijo e até a próxima. Há 3 anos chegava ao nosso estado a Kia Auto Acre com a qualidade, o design e a beleza que só um automóvel Kia pode ter, Zezinho. Olha, Sofia Bonita, eu sou fã da Kia, cara. Altos carros, carros lindíssimos, por sinal. Muita inovação, né, Zezinho? Muita, você deu uma olhadinha no novo Cerato? Eu tô apaixonado. Mas era padrão, já apostou. Acho que tá na nossa hora. Fiquei também, sabendo, Zezinho, que você ganhou um desconto bacana lá? No ar. No já ar? Intimei no ar mesmo. Nosso amigo Alan Rick, que foi quem bateu um papo com a gente, mostrou tudo de melhor que tem por lá. Tem muita coisa bacana. Dona sabe tudo daqui, olha. Vamos chamar a matéria então? Vamos lá, então curte aí. Que é Auto Acre pra você na tela do Geração, hein? Você que acompanha o Geração Gazeta sabe que quando o assunto é qualidade, a gente faz questão de sair na frente e já mostrar tudo de bom que existe no nosso estado. É claro que em se tratando de uma campeã de vendas nacionalmente, a gente tinha que dar um pulinho aqui na Auto Acre, reconhecer o trabalho dessa equipe maravilhosa com esse homem elegante aqui do meu lado, Alan Rick. Tudo bom? Tudo bem, Sofia. Bondade sua. Prazer ter você mais uma vez aqui na Auto Acre e comemorar o 3º ano de funcionamento da Auto Acre no estado, alcançando um volume de vendas comparado com o share da Kia nacionalmente. A Auto Acre é uma das concessionárias com um dos melhores números, os melhores números de vendas do Brasil no, na comparação com o share nacional. Então a gente está muito satisfeito. Bom, e aí a Kia Auto Acre entrou aqui no nosso mercado num momento em que se falava de crise, né, Alan? Em que o Verdade. País inteiro estava aí, as pessoas apertando o cinto e tudo mais. Como faz para ter tantos anos, já são 3 anos, com um equilíbrio mesmo nas compras, nas vendas, com uma equipe ainda muito coesa, né? Como é que é esse desafio? Verdade, Sofia. Nós entramos num momento de profunda crise mundial, crise na Europa, nos Estados Unidos. E isso, claro, tem reflexo porque o nosso carro é um carro importado, com preço em dólar. A Kia Motors do Brasil, numa iniciativa bastante ousada, absorveu parte desses aumentos e não repassou para o cliente, para que nós pudéssemos estar sempre competitivos no mercado. Então, hoje a Auto Acre, ela disponibiliza um produto de altíssimo padrão, com 5 anos de garantia, com campeões de venda no mundo inteiro, como é o caso do Cerato, como é o caso da Sportage, e carros que têm conquistado o público brasileiro. Então, Sofia, a gente está muito satisfeito com o nosso desempenho e com a qualidade do produto, que tem realmente atraído e conquistado o cliente. Eu que entendo muito pouco de carro, mas gosto muito de estilo, de design, tenho que dizer que também aqui acrescentou muito disso, né? De padrão de design, de modelo, de você ter aí, de repente, um design como é o Peter, né? Que isso a gente não pode deixar de... É sempre uma referência quando o assunto é design, não só automotivo, mas de outros tantos produtos, para produzir essas belezuras aqui, ó. Vamos abrindo espaço para a gente conversar sobre o Optima, que eu acho que é uma ótima opção, por exemplo, de presente de Dia dos Namorados para mim, para todas as nossas telespectadoras. Alan, venha cá, por favor, apresentar para o público do Geração Gazeta essa belezura aqui. Primeiro que a gente tem que falar que o carro por si só é lindo, mas também é muito funcional. Extremamente equipado, o Optima é um carro esportivo. Já te mostrei como é que funciona o sistema de bancos com regulagem elétrica e com memória de posição, que é extremamente confortável para o marido, para a esposa, para 2 condutores. Com um toque no botão, você tem a sua memória já pré-escolhida, gravada. Que você entra e o carro realmente te impacta mesmo, né? Ela tem um trabalho de acabamento belíssimo.
acabamento desse carro é primoroso, como você está vendo agora no seu vídeo, o interior todo em couro creme, com o cockpit voltado para o motorista, que é outro detalhe do Optimus, teto todo de vidro, duplo teto solar panorâmico, e tudo mais que um carro desse padrão, com super motor 2.0 de 180 cavalos e o câmbio de 6 velocidades, com altíssima tecnologia, pode oferecer.